Olá, bem-vindos ao Drops da Pan, a sua dose diária de entretenimento aqui na Panflix. Nessa edição tem uma notícia pra lá de açucarada, com um spin-off de um clássico que todo mundo ama. Tem também, recém-saído do forno, um trailer de um filme muito esperado da Marvel, que ficará eternizado. E a sequência de um longa de uma moça que não é fraca não, viu? Vem saber já! Quem é fã do clássico filme A Fantástica Fábrica de Chocolate, com o icônico Willy Wonka, vai curtir essa notícia. O ator Timothée Chalamet viverá o excêntrico inventor no longa inédito que mostrará sua vida muito antes dos eventos da obra clássica de Roald Dahl. Desta vez, não fomos surpreendidos, pois Chalamet era um dos atores mais cotados para o papel. Willy Wonka será dirigido por Paul King, com roteiro de Simon Rich, de Divertidamente. A estreia está prevista para o dia 17 de março de 2023, então vai demorar um tempinho para adoçarmos os nossos corações com esse novo filme, mas aguenta aí que já a gente vai conferir. Alô, fãs da Marvel, Planeta Terra chamando! O filme Eternos teve o seu primeiro teaser revelado e tá de arrepiar, viu? A prévia mostra eles decidindo interferir no mundo dos humanos e questionando quem liderará os Vingadores. Para quem não sabe, os Eternos surgiram em 1976 e são uma raça de super-humanos criados por alienígenas celestiais durante a sua visita à Terra. O filme tem a direção da vencedora do Oscar, Chloe Zhao, e o elenco tá de peso com Angelina Jolie, Kit Harington, Gemma Chan, Richard Madden e Brian Tyne Henry. A estreia do longa está marcada para o dia 28 de novembro desse ano, hein? Aguenta, coração, que já chegará esse momento que será eternizado. Olha, sabe aqueles filmes de ficção científica e de muita ação que marcam a gente de tão bom que foram? Esse é o caso de Lucy. O longa foi tão incrível que ganhou uma sequência e quem entra em cena novamente é a nossa eterna viúva negra e maravilhosa Scarlett Johansson. Mark Schmoger, que é CEO da produtora Europa Corp, confirmou em entrevista à Variety que o diretor Luc Besson já terminou o roteiro da sequência. Pra quem não assistiu, Lucy é uma jovem que é recrutada para transportar drogas no próprio estômago por mafiosos orientais. Após o corpo absorver a substância, Lucy passa a usar 100% da capacidade de seu cérebro, se transformando em uma super mulher. O incrível ator Morgan Freeman fez parte do primeiro longa, como um cientista que auxilia Lucy em sua transformação. Será que ele estará na sequência? Logo saberemos mais detalhes e eu conto pra vocês, tá? E o Drops de hoje fica por aqui. Quer saber mais? Se inscreva no canal do YouTube Jovem Pan Entretenimento. Lá você verá todo o conteúdo do Drops, comenta o que você achou e mande no chat sugestões do que você quer ver por aqui. Siga a gente também nas redes sociais e baixe já o aplicativo da Panflix no seu Android ou iOS. Sabe por quê? É grátis! Acompanhe por lá toda a programação da Jovem Pan, a rádio que virou TV. Cuidem-se e até mais!